Olá e bem-vindos a mais um tutorial do GG Productions PT. Sou o Joshua Farmer e vamos fazer hoje um tutorial de cinema 4D. Então o que nós vamos fazer hoje, vamos fazer uma animação onde a animação reage com o som. Então vamos ver. Ok, então vamos lá. Então a primeira coisa que temos que fazer é abrir um novo projeto no Cinema 4D. E vamos gravar o projeto para irmos guardando durante o tutorial. Então agora vamos criar um novo floor aqui em cima. Floor. E vamos criar um cubo normal aqui em cima. Cube. Está feito. Agora, vimos aqui as definições do cubo e mudamos size para 80, o próximo para 380, o próximo para 80 também. E como conseguem ver neste, o meu cubo é redondo, então se quiserem isso também, vem aqui a fillet radius, mudam para 20 e fica assim redondo. Agora vamos criar dois materiais, um para o cubo, que vai ser completamente branco. Tiramos aqui o specular e adicionamos reflection. Vemos aqui a textura e pomos Fresnel. Mudamos brightness para 10 e o mix strength para 50. Ok, agora vamos copiar e colar usando Ctrl C e Ctrl V esse material. Carregamos duas vezes para editar e mudamos a cor para preto ou um azul mais ou menos 42 para blue, e arrastamos o azul para o chão e o branco para o cubo. Vamos isso, prontos. Agora vamos criar, porque aqui tem muitos cubos, são 24 e aqui nós só temos um. Nós vamos aqui MoGraph, Cloner, e arrastamos o cubo para dentro do Cloner. Agora parece que aumentou em altura, então vimos aqui Object, mudamos o mode para Radial e se quisermos numa roda em vez de ser numa linha. Mudamos aqui o plane para XZ, metemos, como no meu exemplo, pus 24 para o count e 320, acho eu. Sim, não, 310 para radius. Já temos aqui uma roda. Só que agora pegamos no cubo, não dá para fazer nada. No cloner pegamos e mexe tudo, mas isso já vamos mudar. Agora o que vamos criar são as luzes. Então vimos aqui em cima Area Light. Não, primeiro vamos criar Light, que ficou mesmo ali no centro da roda. E vimos aqui para General, as opções generais, Visible Light, e mudamos isso para Volumetric. E aqui no Visibility vamos mudar Outer Distance para 320, que ficou dentro da roda. Fazemos preview e parece que a luz está a sair da roda. Agora vamos criar 3 Area Lights. Vamos criar um e depois copiar e colar. Podemos usar logo isto. Mudamos o tamanho para aqui em general. Vamos mudar a cor primeiro. Primeiro é 557, 279 e 88.
Se é laranja, aqui, não, esses são os tamanhos, é 210 para red, 80 para green e 80 para purple. Ok, ficou vermelho. O que queremos fazer com isso é pôr uma luz vermelha de um lado, uma luz azul do outro e uma luz laranja do outro lado. Mas isso podem mudar se quiserem o tamanho, a cor, tudo pode mudar. Isto é só um exemplo. Depois vimos aqui para coordinates, mudamos o x para 557, 279 e 88. Size vamos aumentar um bocado. Põe 450 para X e 250 para Y. Agora podemos apontar para, vamos aqui, Cinema 4D Tags, Target, e aqui arrastamos o Light, primeiro que criamos, a primeira luz, para aqui, Target Object. E assim a luz, esta caixa, esta luz aqui, vai ficar sempre a olhar para a luz do meio, que tudo por volta daquela luz vai apanhar a luz vermelha. Agora vamos copiar e colar Light 1, mudar aqui no General, vamos mudar a cor para 210, 140 e 80 e mudamos os coordinates para menos 518, 237 e menos 360. Já temos aqui vermelho de um lado, laranja do outro. Agora vamos copiar e colar outra vez. E na cor vamos pôr 80, 85 e 220. E vamos mudar aqui coordinates para menos 320, 625 e para 840. Agora temos azul de um lado, vermelho do outro e laranja do outro. Agora vamos pegar nestes três luzes carregando no Ctrl Shift, selecionamos as três luzes. Aqui em General vamos mudar o Shadow para Shadow Maps Soft. E em Project vamos arrastar o Floor para dentro. Isto quer dizer que as caixas vão apanhar essa luz de cor, mas se tirarmos isto, o chão também ficava um bocado azul de um lado, laranja do outro, e nós não queremos isso, por isso vamos tirar isso. Agora a próxima coisa que vamos criar vai ser o som, a definição, que vai fazer com que podemos animar isto reagindo com a música. Então vemos aqui MoGraph, Effector, Sound, e vai aparecer aqui, vamos mudar o Sound File para um ficheiro .wav, e aqui vamos editar umas coisas, que é no Compression vamos pôr 50%, e aqui em Perimeter vamos mudar o Y para 100. Então agora, se carregamos no play, as caixas vão descer e subir um bocado, mas ainda temos que vir aqui. Mas vai tudo, vão as caixas todas de uma vez. Então o que nós podemos fazer é aqui Sample Mode, não, aqui Apply Mode, pomos Step.
Agora vão caixas uma de cada vez. Então já temos a animação da música. Vou aumentar isto para 250 frames. E já temos a animação da música. Aqui no cinema 4D, como é mais animação, o som fica um bocado mal às vezes. Ao fazer play, encrava e tudo. Mas nós depois vamos adicionar o som outra vez, usando o Sony Vegas, After Effects ou até o Windows Movie Maker. Qualquer editor de vídeo ou montagem de vídeo. Prontos. Então vamos continuar. Vamos agora criar um Helix, que é um spline, aqui em cima. Helix, que conseguem ver no meu projeto antes. A câmera está... E não fiz muita animação. A câmera está a rodar, mas se vemos aqui, estamos a ver que a câmera que está aqui está a rodar a volta destas linhas aqui pretas. Isso é Helix, que é muito mais fácil animar assim do que estar a pegar na câmera, rodar, mexer para o lado. Então vamos outra vez aqui ao tutorial. Vou guardar, Ctrl S. E vamos criar a câmera primeiro. Nós já temos o Helix, então vamos mudar algumas definições aqui no Helix. Então Start Radius eu pus 550, Start Angle fica 0, End Radius também pus 550, End Angle pus ficou 720, Height também pus 550 e Plane eu pus X, Y, pronto. E agora, coordenados, eu pus aqui rotação P, tem que ser menos 90, assim vai ficar assim no ar, do lado. Agora podemos criar aqui uma câmera, seguramos aqui, carregamos no direito do rato, Cinema 4D Tags e pomos primeiro Target, está aqui, Target, e arrastamos outra vez a primeira luz que criamos aqui para o Target Object. Assim a câmera, se nós olhamos, está a fixar para o meio. Nós podemos pôr a câmera no outro lado, está sempre a olhar aqui no meio. Vamos por aqui coordenados, vamos por aqui 550, aqui 103 e aqui 0. E na rotação P vamos pôr menos 10 e height vai ficar 0. Ok, 90. Agora carregamos outra vez no direito do rato da câmera, Cinema 4D Tags, e podemos pôr aqui Align to Spline. E agora, se arrastamos o Helix para o Spline Path, se vemos aqui Position, a câmera já está a rodar a volta do Helix. Vamos ver aqui, vai começar aqui em baixo, vai subir, e vamos em cima das caixas. Agora nós só temos que vir aqui a câmera Align to Spline, em Position pomos 3 no início para não ficar abaixo do chão, ou 5. Carregamos aqui Ctrl ou comando no Mac e carregamos nesta caixa de beira de Position, vai ficar vermelho. Avançamos para mais ou menos 45 ou 50, subimos para ser mais ou menos
60%. Carregamos outra vez Position. Agora já podem ver que tem uma animação a rodar para cima. Depois vimos aqui até 220, por exemplo. Pomos 85%. Carregamos Ctrl e na caixa. Agora vamos até o final e pomos 100%. Outra vez carregar. Agora, se eu fizer a animação sem som, já podemos ver que roda até lá em cima, depois ao meio vai lento a volta umas vezes e no final vai outra vez rápido. Podemos arrastar este keyframe aqui aos 50 para mais ou menos 80, para não ser assim tão rápido e tão lento no meio, ou até arrastamos até 120, 110 então. Já vai rápido e quando chegar ao meio vai andar um bocado mais lento. Um bocado não, muito mais lento. E no final vai para cima. Rápido outra vez. Agora o que podemos fazer, como no meu, eu tenho aqui no meio um texto que também está a rodar com isso. Então vemos aqui. Saímos da câmera. Podemos ver, se estamos na câmera, estamos com esta caixa branca aqui. Se carregamos outra vez e fica preta, já não estamos a usar a câmera. Então vimos aqui, podemos olhar aqui para o meio, criamos MoGraph, MoText. Vamos aqui no Object, podemos pôr isto, centramos, né? Rodamos para baixo, usando 90 graus, arrastamos para cima, podemos pôr um bocado no ângulo e mudamos o texto. Eu vou só pôr JJ e vou mudar para um tipo de letra à sorte. A sorte não, que eu gosto desse, mas pronto. Agora podemos centrar um bocado mais no círculo. Tá bom? Agora se fizermos preview deste frame, já tenho o texto ao meio. Agora com a câmera podemos ver e já vamos ter o texto ao meio. Eu vou rodar o texto um bocado mais para este lado, para no fim poder ter o texto ao meio. Tá bom? Agora o que eu vou fazer é, venho aqui, definições de render, output, e vou pôr mais ou menos 1024 por 720 ou 800, não, 720. Prontos. E aqui em Anti-Aliasing vou pôr Best e vou pôr aqui no filtro Mitchell. Agora vou aumentar um bocado o Helix para que posso ter menos zoom. Eu acho que está bem. Vou guardar e fazer render. Save. Aqui pomos QuickTime Movie ou AVI Movie, depende. Podem usar o Include Sound, mas normalmente não sai som. Vou pôr Render Cinema 4D, que ainda vamos usar o Sony Vegas para juntar a música.
E vou carregar aqui em cima e vai. Tem que ver uma coisa que é, vou aumentar isto para 260, assim no final vai ter um bocado de espaço que está parado. E aqui no Render Settings tem que ver que isto tem All Frames. Agora podemos fazer render. Já está. Agora vamos só abrir, por exemplo, o Sony Vegas ou o After Effects. Eu vou abrir aqui o Sony Vegas e vamos introduzir o vídeo, o render Cinema 4D e a música ao mesmo tempo, para juntarmos e depois fazemos render e assim já fica vídeo final. Ok, então vamos só trazer o render e a música para aqui, para o Sony Vegas. Temos aqui o vídeo, temos aqui a música. Podemos cortar a música aqui no final. Podemos pôr um fade. Vamos só ver. Agora só temos que selecionar a área que queremos. Fazemos render aqui em cima. Render Loop Region Only. Eu estou a usar o Sony Vegas. Sony Vegas 12. Vocês podem usar Sony Vegas versões antigas, ou After Effects, ou Movie Maker, ou Premiere, qualquer coisa assim. Agora vou exportar como AVI ou WMV, melhor do Windows. Full HD. Ponho aqui ambiente de trabalho, JG. Escolho a pasta onde quero fazer render. Final render. Agora isto vai demorar algum tempo. Aqui já está. Agora vimos aqui e vemos o vídeo. Espero que gostaram deste tutorial. Peço que ponham gosto na nossa página de Facebook e que subscrevam ao nosso canal, que é facebook.com/jjproductionspt ou também youtube.com/jjproductionspt.